Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. Hoje eu vou compartilhar com vocês um chazinho super potente para curar tosse. Ó, aqui no meu potinho eu tenho 2 fatias de limão, 2 rodelinhas, um dente de alho laminado, fatiadinho e 2 rodelinhas de gengibre. Nós vamos usar também mel de abelha. Meu mel tá bem pouquinho, 1 colher de sopa, mas o mel a gente só vai colocar depois que o chá estiver pronto. Bom, pessoal, aqui no meu caneco tá escuro aqui, não dá pra ver direito. Mas eu vou colocar 1 xícara de chá de 200 ml de água. Agora eu vou acrescentar os meus ingredientes. E vou levar no fogo para ferver. Bom, pessoal, aqui o meu chá já tá no fogo, começou a ferver agora. Depois que começar a ferver, vocês vão esperar 2 minutinhos, desligar e vai retirar do fogo. Bom, pessoal, acabei de retirar do fogo, deixei ferver por 2 minutos. Aí você pode usar uma colher assim, ó, para dar uma amassadinha no limão, para soltar mais um pouquinho do suco do limão. Feito isso, nós vamos colocar na xícara. Tá aqui o nosso chá. Agora, vou só colocar 1 colher de sopa de mel. Gente, esse chá, ele é muito bom para tirar a tosse. E para ajudar também, é importante a gente manter o nosso organismo bem hidratado, tomar bastante água durante o dia. Porque tomando bastante água, você vai deixar suas vias respiratórias hidratadas e não vai ter aquela sensação da garganta seca e vai evitar também essa tosse. Prontinho, gente, foi essa a minha dica de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!